Eu sou Renato, e hoje, gostaria que você me acompanhasse em uma poderosa oração, para que Deus acabe com todo o mal que está prendendo sua vida a mando do seu pior inimigo. Está cansado de tanta inveja e mal olhado? Não aguenta mais essas traições? Precisa quebrar os feitiços que lhe foram mandados? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus desate tudo que foi amarrado em seu nome, para que você possa ter a vida tranquila que tanto merece. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Santíssima Mãe, Nossa Senhora desatadora dos nós, e tu, glorioso São Bento, neste instante volto meu coração para o alto e clamo com humildade, fé e confiança. Estou diante de vós para implorar auxílio contra todo o mal que meu pior inimigo lança sobre minha vida, sobre meus caminhos, sobre aquilo que me é justo e necessário para viver em paz. Há em mim marcas profundas deixadas por perseguições silenciosas, por palavras ditas às escondidas, por atitudes cheias de inveja, falsidade e destruição. Sinto o peso de algo que tenta atrasar cada passo que dou, que tenta colocar espinhos em meus projetos, que deseja ver tudo o que possuo desmoronar, simplesmente por não aceitar que eu tenha o que é meu por direito. Virgem Santíssima, que com tuas mãos puras e serenas desfaz os nós mais difíceis que aprisionam a alma e desequilibram os dias, volto-me a ti, porque sei que tens o poder de desatar este emaranhado que meu inimigo criou para me confundir, atrapalhar e desestabilizar. São nós que se arrastam no tempo, criados por mentiras, por sentimentos mesquinhos, por tramas ocultas que querem minar minha paz e atingir minha dignidade. Suplico que tu passes à frente, que toques com tuas mãos benditas todos esses nós, e que cada um deles seja desfeito, para que não haja mais brechas por onde as ações malignas de meu inimigo possam penetrar. São Bento, servo fiel de Cristo, que conheceu a batalha espiritual e não recuou diante do mal, estende teu olhar sobre mim e intercede junto ao Senhor para que eu seja resguardado das intenções perversas que foram lançadas contra mim. Tu que ergueste o sinal da cruz para afastar o inimigo, afasta agora também este que deseja minha queda. Que as armadilhas sejam anuladas, que os caminhos fechados se abram novamente diante da presença de Deus, que a escuridão seja dissipada onde quer que tenha sido lançada por meu inimigo. Que tudo aquilo que ele planejou, desejou ou praticou contra mim se volte para longe e não encontre abrigo em meu corpo, em minha casa, em meus pensamentos, em minha rotina. Mãe de misericórdia, que já presenciou a dor de tantos corações, acolhe meu clamor. Muitos não veem o que tenho enfrentado, pois o mal do meu inimigo é disfarçado, sutil, mas profundo. É um veneno que tenta se infiltrar, causar atrasos, gerar confusões, conflitos, perdas, dúvidas, medos. É uma presença nociva, que em silêncio age como sombra nas minhas decisões e tenta fazer com que eu perca tudo que Deus me permitiu alcançar. Intercede, Senhora, junto ao teu Filho amado, para que ele, em sua autoridade divina, me proteja por inteiro, que nenhuma ação desse inimigo prevaleça, que tudo aquilo que ele deseja contra mim se perca no vazio, sem jamais tocar aquilo que é meu. São Bento, cuja medalha é escudo contra toda prática oculta, contra feitiçarias, inveja e maldade, protege minha vida agora. Que todo ataque direcionado à minha saúde, ao meu sustento, à minha estabilidade, se desfaça pelo poder do nome de Jesus. Que nenhuma intenção negativa tenha lugar em meu espaço. Que a cruz de Cristo seja meu abrigo seguro, que tua proteção me cubra onde quer que eu esteja. Que os olhos invejosos que me observam não vejam mais nada. Que as palavras ditas contra mim se calem. Que as energias nocivas sejam barradas no momento em que tentarem se aproximar. Virgem Maria, Mãe de ternura e sabedoria, tu que conheces os segredos dos corações, vê tudo o que esse inimigo tem feito para me atingir.
Tu sabes dos laços armados com disfarces, da falsidade mascarada de amizade, das palavras que escondem veneno, das ações que, por trás de um sorriso, carregam intenção de queda. Imploro, com humildade, que eu seja escondido de todo olhar maldoso, protegido de qualquer caminho que conduza à derrota, amparado em minha caminhada por tua presença constante. Ó Senhora que desfaz o emaranhado da alma, desata também os caminhos bloqueados, limpa o terreno que esse inimigo tenta contaminar, faz com que meus dias deixem de ser afetados por essa presença negativa. Que tudo aquilo que ele direciona a mim volte para longe, não como castigo, mas como lição divina, para que compreenda que desejar o mal é se afastar da luz. Que todo plano sombrio se perca antes de ser concretizado. Que o silêncio das tuas mãos agindo faça mais do que 1000 palavras. Que eu possa caminhar sem temor, sem tropeços causados por ações ocultas. São Bento, peço tua vigilância constante. Onde houver perigo, que tu estejas presente. Onde houver desequilíbrio causado por essa perseguição, que tua presença traga equilíbrio. Onde houver escuridão deixada por essa maldade, que a luz de Cristo brilhe através da tua intercessão. Onde houver dúvida semeada pelo inimigo, que a clareza do céu se manifeste. Que tu me acompanhes nos caminhos, nas decisões, nos momentos de fragilidade, pois sei que essa maldade se alimenta dos instantes em que me sinto abatido. Nossa Senhora desatadora dos nós, confio em teu olhar que tudo vê, em tuas mãos que tudo tocam, em teu coração que tudo compreende. Não permitas que o que foi lançado contra mim se mantenha. Que a presença desse inimigo, visível ou não, seja afastada de vez. Que meu nome não seja citado nas intenções dele, que minha imagem não seja usada como alvo, que nenhum tipo de amarra permaneça. Que tudo que tiver sido feito com desejo de destruição se quebre agora, diante de tua luz e de teu amor de mãe. São Bento, contigo quero seguir protegido, guardado, revestido da presença do Altíssimo. Que o mal se retire, que as ações ocultas desapareçam. Que tudo aquilo que foi usado com intenção de atrapalhar minha estabilidade se anule por completo. Que meus dias não sejam mais marcados pela sombra deixada por esse inimigo, mas sim por uma paz que nasce do céu e que permanece. Que onde havia discórdia se instale a serenidade. Que onde havia perseguição surja a tranquilidade. Que eu viva longe da maldade desse inimigo e que nada mais venha me prejudicar. Maria Santíssima e São Bento, que juntos intercedem por mim diante do Senhor, agradeço por me ouvirem. Mesmo que ainda haja marcas do que esse inimigo tentou, confio que a libertação completa já começou. Que o peso já está sendo retirado. Que a ação maligna está sendo anulada. Que a graça de Deus já está se fazendo presente. Que a proteção já me envolve. Que minha vida segue em direção àquilo que é justo, sem amarras, sem impedimentos, sem a influência maldosa desse que deseja minha destruição. Venho diante de vós com o coração inquieto, carregado por aflições que os olhos humanos nem sempre alcançam. Há em minha vida sinais de algo que tenta atrasar meu caminho, silenciar minhas vitórias, criar um véu de desordem sobre o que antes fluía com leveza. Algo invisível, porém sentido, que pesa como uma presença estranha sobre o que é meu, como se um olhar malicioso, uma intenção perversa ou palavras cheias de veneno tivessem sido lançadas em minha direção. E essa presença, por mais que silenciosa, causa efeitos que não se explicam facilmente, como se estivesse espreita, aguardando o momento de causar dano. Nossa Senhora, que observa o que os olhos não veem e entende aquilo que a língua não consegue expressar, conhece os nós que foram amarrados por intenções maléficas, criadas pelo coração do meu pior inimigo. Cada nó é um reflexo da inveja, do rancor, da vontade de destruir, de anular, de afastar o bem que está em mim. Essas amarras espirituais tentam me manter preso a uma realidade distorcida, onde tudo que conquistei com luta e dignidade é ameaçado por aquilo que foi lançado com maldade. São palavras jogadas ao vento, pensamentos impuros desejando minha queda, objetos usados com más intenções, e tudo isso carrega uma carga sombria que tenta se manifestar nas minhas decisões, nos meus relacionamentos, no meu trabalho,
na minha saúde e até na minha paz interior. São Bento, guerreiro fiel de Deus, cuja vida foi consagrada à proteção dos fiéis contra o mal em todas as suas manifestações, clamo por tua intercessão. Que o sinal da cruz esteja entre mim e tudo aquilo que foi lançado contra mim. Que as orações que tantos fizeram em teu nome sirvam como escudo neste instante em que reconheço o perigo que me ronda. Que nenhuma palavra maldita tenha força para se concretizar em minha vida. Que nenhum objeto usado com intenção de prejuízo alcance seus objetivos. Que nenhuma invocação maligna encontre abrigo em meu espírito, em meu lar, em minha mente ou em minha caminhada. Nossa Senhora, que desfaz com amor cada nó que prende, cada amarra espiritual que causa estagnação, peço que interceda diante de Deus para que tudo aquilo que foi lançado contra mim, com desejo de destruição, regresse ao seu ponto de origem. Que o autor da maldade experimente as consequências de seus atos não por castigo, mas como aprendizado. Que compreenda que agir com maldade é plantar no próprio solo as sementes do sofrimento. Que entenda que desejar a ruína de alguém é abrir caminho para a própria queda. Que a maldição lançada contra mim perca sua direção, se perca no ar e volte de onde veio, como reflexo da justiça divina que rege todas as coisas. Não desejo o mal para quem me prejudicou, mas peço que esse inimigo sinta a presença do Altíssimo impedindo suas ações. Que o impacto da maldade que tentou me atingir sirva de sinal para que perceba o erro de seus caminhos. Que os olhos dele se abram para a verdade, que o coração dele sinta o peso do que fez e a necessidade de arrependimento. Que entenda que seguir por trilhas sombrias afasta da luz, da paz, da misericórdia de Deus. Que cada tentativa de me causar dano encontre barreiras intransponíveis erguidas pelo poder celestial. São Bento, cuja proteção se estende sobre aqueles que invocam o nome de Deus com fé, afasta de mim toda cilada espiritual que tenha sido preparada com a intenção de me atingir. Que o mal seja estancado na sua origem. Que nada se manifeste em meu corpo, em minha mente, em meus caminhos. Que tudo aquilo que foi ativado contra mim se anule imediatamente. Que qualquer rito feito nas sombras, qualquer desejo impuro, qualquer praga lançada, qualquer maldição pronunciada, seja retornada para que o emissor conheça os próprios atos, e assim, aprenda que a justiça divina não dorme. Virgem Santíssima, Rainha da Paz, venho pedir que meus dias deixem de ser afetados por essa corrente de mal que tentaram estabelecer. Que eu seja purificado de toda influência negativa. Que as palavras que me amaldiçoaram não ecoem mais no ambiente. Que os pensamentos que desejaram meu fim percam o sentido. Que os caminhos fechados se reabram pela permissão de Deus. Que tudo aquilo que estava sendo travado por conta da inveja ou da raiva seja novamente destravado. Que as amarras feitas com más intenções sejam desfeitas completamente, para que nada mais me prenda a essa energia nociva. Peço, com confiança, que toda maldição que tenha sido lançada contra minha prosperidade volte à sua origem. Que toda intenção de ruína se transforme em lição. Que o inimigo, ao receber o reflexo de sua maldade, compreenda que jamais se deve agir contra o próximo. Que sinta que seu gesto teve consequência, que a justiça do céu não falha e que os caminhos escuros só conduzem ao sofrimento. Que, diante desse retorno, busque arrependimento e transforme sua conduta, reconhecendo que o único caminho seguro é o de Deus, guiado pela verdade, pelo bem, pela luz e pela compaixão. São Bento, protetor contra o oculto, destruidor das obras das trevas, traze sobre mim o poder de proteção que vem do alto. Que o mal que circula no invisível, tentando me atingir de formas sorrateiras, seja expulso. Que a sombra que se aproxima com disfarce seja desmascarada. Que tudo aquilo que foi feito para me confundir, fazer adoecer ou enfraquecer, seja expulso da minha presença. Que o escudo de Cristo esteja diante de mim, ao meu redor, acima e abaixo, e que nada que venha com intenção de maldição tenha espaço onde habito ou por onde transito. Mãe das Graças, cujo coração está sempre atento ao sofrimento dos filhos, olha por mim e por todos aqueles que sofrem silenciosamente por conta de ações escondidas, de palavras malditas, de pragas lançadas sem causa.
Que a luz de teu Filho resplandeça sobre mim e que nenhuma escuridão me alcance. Que meus caminhos estejam sob a proteção do céu, que meus pensamentos estejam livres de contaminação, que minha vida seja protegida contra toda ação que busca minha destruição. Que esse inimigo, ao perceber o retorno daquilo que lançou, entenda que a verdadeira vitória está em amar, não em desejar o mal. São Bento, exemplo de fidelidade e discernimento, que tua intercessão seja constante. Que teus olhos espirituais vigiem meus passos. Que tua sabedoria inspire cada decisão. Que o mal que esse inimigo enviou contra mim jamais me toque novamente. Que a proteção divina esteja comigo em cada instante, nos dias em que me sinto forte e também nos dias em que me sinto vulnerável. Que nenhuma armadilha me surpreenda. Que nenhum pensamento destrutivo se fixe em minha mente. Que nenhuma palavra lançada com raiva se transforme em verdade sobre mim. Nossa Senhora desatadora dos nós, reconheço que nem todos os nós são visíveis, nem todas as amarras são físicas. Mas confio que, mesmo as que foram criadas na escuridão, podem ser desfeitas por tua presença. Que as palavras ditas contra mim percam o poder. Que a inveja não gere mais efeito. Que o ódio que me é dirigido seja desarmado pelo amor divino. Que o inimigo veja, com clareza, que seu caminho não leva à paz. Que o retorno do que ele lançou leve a refletir, a mudar, a deixar de lado o desejo de prejudicar, e, quem sabe, a buscar a luz que tanto desprezou. Que tudo aquilo que se instalou em minha vida sem permissão, vindo das mãos desse inimigo, saia agora. Que as energias nocivas desapareçam. Que os sinais de maldição se apaguem. Que a justiça de Deus se cumpra, que o mal não prevaleça, que a verdade venha à tona e que a proteção do alto me guarde. Que minha vida siga livre desses ataques, que meus caminhos voltem à harmonia, que o bem triunfe. E que o inimigo, ao receber de volta aquilo que desejou a mim, compreenda que Deus é justiça e misericórdia, e que só no bem se encontra a verdadeira direção. Neste momento de dor profunda e de sentimentos confusos, clamo pela intercessão de ambos diante de Deus, pois sei que o céu não ignora os clamores de quem enfrenta a crueldade da traição. As feridas deixadas por quem arquitetou com frieza o mal contra mim ainda doem. As palavras mentirosas ditas nas sombras, os gestos falsos disfarçados de amizade, as atitudes camufladas com aparência de bondade foram como lanças invisíveis que atingiram o mais íntimo do meu ser. Nenhuma dor se compara àquela provocada por alguém que um dia caminhou perto, mas decidiu me atingir de forma traiçoeira. Há um veneno que se instala na alma quando se é vítima da traição, e esse veneno não vem apenas da quebra de confiança, mas da consciência de que tudo foi premeditado por aquele que, sem qualquer piedade, desejou minha destruição. Meu pior inimigo usou da astúcia para se aproximar, fingindo apoio, criando vínculos apenas para causar dano quando o momento certo chegasse. Usou palavras com aparência de verdade, fez promessas falsas, e tramou, sem misericórdia, maneiras de me tirar o que conquistei, de manchar meu nome, de enfraquecer minha dignidade. A cada lembrança do que esse inimigo fez, o coração se aperta, a alma se agita, e a mente se enche de pensamentos difíceis de carregar. Nossa Senhora, que conhece o sofrimento de cada filho, que observa mesmo aquilo que se esconde por trás de sorrisos e disfarces, interceda diante de Deus por mim. Peço que cada ferida aberta pela traição seja lavada com a luz que vem do alto. Que o peso deixado por essas ações seja retirado de meus ombros. Que a verdade seja restabelecida em todos os lugares onde a mentira tentou se fixar. Que tudo aquilo que foi manipulado contra mim perca sua permanência, sua influência, sua capacidade de confundir os outros. Que cada plano feito na sombra seja desfeito, e que as consequências dessas atitudes não recaiam mais sobre mim. São Bento, guerreiro incansável contra os ataques do mal, olha por mim. Que nenhuma semente da traição que esse inimigo plantou frutifique em minha vida. Que o que foi dito para me prejudicar não encontre mais eco. Que os acordos ocultos feitos com a intenção de me afastar de conquistas e de pessoas sejam desmascarados. Que tudo aquilo que foi arquitetado para me envergonhar se desfaça com a verdade de Deus.
Que os olhos de todos se voltem para aquilo que é real, que vejam a falsidade com que esse inimigo se apresenta, que reconheçam a verdade sem que eu precise provar nada com palavras. Que a justiça divina fale por mim. Clamo à Mãe que desfaz os nós mais antigos e difíceis. Que todos os laços criados por esse inimigo para me prender a situações de dor, mentira e injustiça se desfaçam. Que os laços da malícia percam sua resistência. Que os caminhos afetados por essas traições voltem ao estado de equilíbrio. Que eu seja preservado da repetição dessas experiências e que pessoas que se aproximam com más intenções sejam identificadas antes que causem mais danos. Que as marcas deixadas pelas decepções não determinem minhas escolhas, nem endureçam meu coração. Que eu continue sendo guiado por princípios firmes, mesmo quando os outros escolhem o caminho da deslealdade. Peço que Deus envie seu cuidado constante sobre mim. Que os olhos celestiais vigiem onde os meus não podem alcançar. Que cada armadilha disfarçada em oportunidade seja anulada antes mesmo de se manifestar. Que os lugares onde o inimigo espalhou sua versão dos fatos sejam purificados. Que eu tenha clareza para seguir adiante sem carregar as mágoas e os desejos de vingança que tentam se alojar em meu interior. Que meu espírito não se contamine com os métodos que ele usou, mas que seja sustentado pela consciência de que a justiça do alto não falha e que tudo será acertado no tempo certo. Nossa Senhora, diante de tudo que foi quebrado, quero pedir que algo novo seja restaurado. Que as amizades que foram atingidas por mentiras se refaçam com pureza. Que os projetos que foram boicotados reencontrem caminho. Que as portas que esse inimigo tentou fechar se reabram com oportunidades melhores. Que os relacionamentos manchados pela intriga sejam renovados. Que os vínculos que foram desfeitos pela calúnia possam ser revisitados sob nova luz. Que as perdas provocadas pela traição sejam substituídas por novas conquistas, mais sólidas, mais verdadeiras, mais abençoadas. São Bento, aquele que viveu entre ataques espirituais e saiu vitorioso pelo poder da oração, fortalece minha resistência interior. Que nenhuma palavra dita contra mim ganhe raiz. Que as ações do inimigo não definam o rumo da minha história. Que a proteção de Deus me envolva por inteiro, e que esse inimigo, ao ver que nada do que fez conseguiu me parar, compreenda que toda traição só destrói quem a pratica. Que o mal que ele provocou volte como reflexo da própria escolha que fez. Que ele viva as consequências de sua malícia não como castigo, mas como consequência inevitável, para que enfim desperte. Que a mão de Deus repare o que foi quebrado. Que restitua minha paz. Que reordene as áreas da vida que esse inimigo tentou sabotar. Que cada mentira perca seu valor diante da verdade. Que as portas certas se mantenham abertas, que os vínculos certos permaneçam firmes, e que tudo que foi contaminado pela intenção da traição seja limpo pelo poder do céu. Que nenhuma energia de desconfiança permaneça comigo. Que nenhum pensamento pesado me siga. Que o passado de dor causado por essa traição fique no lugar onde deve, atrás de mim, sem mais força para definir meu presente ou influenciar meu futuro. Nossa Senhora, acolhe minhas lágrimas silenciosas, aquelas que ninguém viu, que caíram quando percebi o quanto fui alvo de falsidade. Que cada lágrima seja transformada em bênção. Que o sentimento de abandono, de injustiça, de humilhação, seja substituído por dignidade, serenidade e recomeços verdadeiros. Que o inimigo que tramou contra mim não celebre nenhum resultado de sua traição, mas que, ao contrário, se confronte com a realidade do próprio erro. Que olhe para si e compreenda o mal que causou, não por mim, mas por ter escolhido trilhar um caminho que se opõe ao de Deus. São Bento, com tua medalha poderosa, intercede para que nenhuma praga, nenhum pacto, nenhuma tentativa de destruição avance mais em minha vida. Que tudo aquilo que foi dito com más intenções contra mim volte ao ponto de origem, e que esse retorno seja a oportunidade que meu inimigo precisa para compreender que o caminho da falsidade não leva à vitória verdadeira. Que ele sinta o peso de suas ações, que reconheça a gravidade de cada atitude, e que essa experiência o leve a mudar de direção. Que aprenda que a verdadeira grandeza está na fidelidade, e não na mentira,
na verdade, e não na manipulação. Que eu siga livre desse capítulo marcado pela traição. Que meu nome seja limpo diante de quem ouviu mentiras. Que minha vida seja restaurada nos pontos em que foi afetada. Que a sabedoria divina conduza meus passos a partir daqui. Que pessoas corretas entrem no meu caminho. Que o mal feito contra mim seja superado com vitórias vindas de Deus. Que a justiça do céu se manifeste sem ruídos, sem demora, sem omissões. Que o mal seja silenciado, que a verdade seja ouvida, que o bem triunfe. Nossa Senhora Desatadora dos Nós e São Bento, agradeço por ouvirem este clamor. Continuem intercedendo por mim diante de Deus. Que eu nunca deixe de acreditar que, por mais profunda que tenha sido a traição, maior é a restauração que vem do alto. Que meu coração, mesmo ferido, não abrace a amargura. Que minha alma não se acostume com a dor. Que meus caminhos sejam livres do peso da falsidade, e que eu viva em paz, guardado pelo olhar do céu, com a certeza de que nenhuma traição é maior do que o amor e a justiça de Deus. Neste instante de recolhimento interior, levanto meu pensamento ao céu e clamo por vossa intercessão diante de Deus. Há em minha vida influências que não vêm da luz. Há pressões silenciosas que tentam me desviar do caminho da verdade. Há presenças invisíveis que se instalam ao redor e tentam criar confusão, desgaste, incertezas e atrasos. Em muitos momentos, mesmo sem explicação lógica, percebo que algo tenta atrapalhar minhas decisões, minhas relações, minhas possibilidades. Sinto que existe uma energia que deseja obscurecer meus pensamentos, criar instabilidade e alimentar inseguranças que não nascem em mim, mas que tentam se estabelecer. Peço que todo esse peso que se aproxima de forma sutil, por meio de palavras mal intencionadas, olhares carregados de inveja, julgamentos precipitados, gestos frios e palavras secas, seja neutralizado por meio da intercessão poderosa de Nossa Senhora e da autoridade espiritual de São Bento. Que tudo aquilo que se arrasta como névoa ao meu redor perca a capacidade de afetar minha mente. Que toda influência negativa que vem por meio de pessoas que se apresentam como amigas, mas carregam intenções contrárias à minha paz, seja identificada, bloqueada e impedida de avançar. Há muitas situações em que me senti cercado sem entender a origem do mal-estar. Caminhos que pareciam promissores se tornaram cheios de obstáculos. Projetos que estavam prestes a se concretizar empacaram de maneira súbita. Conversas se distorceram. Relacionamentos saudáveis foram contaminados por desconfianças que não existiam antes. São sinais de que há forças contrárias trabalhando de modo invisível, tentando corroer o que há de bom em mim. Por isso, clamo que o olhar misericordioso do céu me proteja, que o escudo da intercessão me isole de toda essa carga que tenta me atingir. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, livra minha mente das armadilhas mentais provocadas por energias mal direcionadas. Que nenhuma palavra maldita, nenhum desejo sombrio, nenhuma sentença lançada contra mim tenha espaço. Que o silêncio onde a maldade se esconde seja desfeito pela luz de Deus. Que nenhuma malícia mental encontre abrigo em meu campo espiritual. Que pensamentos pesados e sentimentos estranhos sejam substituídos por discernimento, serenidade e clareza. Que meu interior não se confunda, que minhas emoções não se desregulem, que meu foco não se perca por causa da ação de quem deseja me ver caindo. São Bento, defensor contra todo o mal espiritual, ajuda para que cada armadilha seja vista antes de causar dano. Que palavras falsas que circulam para me prejudicar sejam barradas antes de se propagarem. Que ambientes carregados sejam purificados quando eu passar. Que pessoas com coração duvidoso não permaneçam próximas por muito tempo. Que nenhuma aliança feita com más intenções encontre terreno fértil ao meu redor. Que a cruz sagrada que representa a tua proteção seja o selo espiritual sobre minha casa, meus passos, meus pensamentos e minhas decisões. Que todos os sinais negativos sejam apagados. Há dias em que o peso das más intenções se faz tão presente que tudo se torna mais difícil. Atos simples exigem energia dobrada. Relações afetuosas se tornam tensas sem motivo. Há falas cortantes,
olhares julgadores, afastamento sem razão clara. Que tudo isso seja afastado. Que toda manipulação espiritual feita contra mim se desfaça no momento em que esse pedido chega ao trono divino. Que qualquer trabalho feito nas sombras, qualquer desejo lançado com intenção de atrapalhar, qualquer feitiço, pacto, praga ou inveja direcionada a mim se desfaça agora mesmo pela misericórdia do alto. Nossa Senhora, limpa os caminhos que esse mal tenta tomar. Que toda influência negativa disfarçada de oportunidade seja neutralizada. Que toda energia sugadora que tenta se alimentar do meu ânimo, da minha paz, da minha concentração, seja paralisada. Que as barreiras espirituais que estão sendo levantadas por terceiros com o intuito de bloquear minhas vitórias sejam destruídas. Que meus caminhos fiquem livres da contaminação espiritual que tem origem em pensamentos e desejos de pessoas que não aceitam minha prosperidade, meu progresso ou minha estabilidade. São Bento, com tua medalha abençoada, corta todo o laço espiritual que tenta me ligar ao mal. Que o olhar de quem deseja me atrasar não tenha mais peso sobre mim. Que as palavras lançadas com raiva, desprezo ou ciúme percam qualquer efeito. Que todo o ambiente carregado onde meu nome é pronunciado com intenção negativa perca sua influência. Que nenhuma energia manipulada para gerar discórdia, dúvida ou confusão ao meu redor tenha poder. Que os olhos de Deus estejam sobre mim para neutralizar toda ação silenciosa que tenta me atingir sem que eu perceba. Muitas vezes, o mal se esconde em pequenas atitudes. Há quem se aproxime sorrindo, mas com o desejo oculto de tirar o que é meu. Há quem elogie, mas esconda inveja nas entrelinhas. Há quem se mostre solidário, mas espalhe comentários que enfraquecem minha imagem. Há quem diga torcer por mim, mas trabalhe contra mim em silêncio. Por isso, peço que todos esses disfarces sejam quebrados. Que a verdade espiritual prevaleça. Que eu perceba, mesmo sem provas concretas, quem carrega essa intenção nociva. Que minha intuição, guiada por Deus, me conduza a reconhecer com quem posso me abrir e de quem devo manter distância. Nossa Senhora desatadora dos nós, desfaz as armadilhas ocultas, mesmo aquelas que foram criadas em pensamentos silenciosos por pessoas próximas. Que nenhuma palavra mentirosa dita em meu nome prospere. Que o veneno do julgamento e da inveja não encontre solo fértil ao meu redor. Que minha saúde emocional e espiritual seja restaurada. Que meu ambiente de vida seja purificado. Que minha casa seja cercada por presença divina e minha rotina fique livre de toda energia negativa que tenta se infiltrar através de conflitos, atrasos, perdas ou desânimo. São Bento, protetor contra o mal visível e invisível, fecha as brechas que essa negatividade tenta encontrar. Que meus sonhos fiquem protegidos. Que minhas decisões não sejam confundidas. Que nenhuma sugestão que tente me afastar da vontade de Deus ganhe espaço. Que todo elo construído com base em interesses escondidos perca sua influência. Que minha paz interior se mantenha intacta diante de qualquer tempestade provocada por terceiros. Que minha mente se mantenha limpa, clara, firme e serena. Não desejo mal a ninguém, mas peço que aqueles que insistem em direcionar o mal contra mim encontrem bloqueio. Que não avancem mais. Que tudo aquilo que usam para tentar atrapalhar minha vida volte para onde veio. Que essa volta sirva como sinal de que o caminho da inveja e da maldade não próspera. Que essa negatividade encontre fim, e não novas vítimas. Que meus caminhos não sejam mais afetados por pessoas que se alimentam da queda dos outros. Que a mão de Deus repouse sobre mim, restaurando aquilo que foi atingido por essas ações negativas. Nossa Senhora desatadora dos nós e São Bento, agradeço por estarem atentos a esse clamor. Que o olhar de ambos continue me acompanhando a cada dia. Que nenhuma palavra de maldade dita contra mim se concretize. Que nenhuma atitude de desprezo ganhe espaço. Que nenhuma intenção de bloqueio se manifeste com sucesso. Que minha vida caminhe protegida. Que minha energia permaneça limpa. Que minha mente não se distraia com aquilo que foi planejado para me prejudicar. Que os dias seguintes sejam mais leves.
Que a verdade do alto prevaleça. Que o bem seja restaurado. Que a paz seja permanente. Que nenhuma influência negativa encontre mais espaço em minha vida. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.